Muito bom dia para você, eu sou Mariana Rocha e nós já estamos ao vivo pela sua TV em Tempo SBT Amazonas para trazer muita informação de 6 até 7 da manhã ao vivo. E você pode acessar também as nossas redes sociais, o nosso Instagram TV em Tempo Online, o nosso Facebook, nós estamos ao vivo pelo Facebook também TV em Tempo. Vamos começar já nesta terça-feira com tudo que foi destaque? Roda aí! Famílias vítimas do incêndio no Educandos no ano passado vão ser remanejadas para apartamentos populares em Manaus. Câmara de Vereadores aprova projeto que garante às mães amamentarem livremente em todos os espaços públicos da capital. Detran faz o último leilão do ano. Serão mais de 600 veículos leiloados este mês. E hoje é o Dia Internacional da Pessoa com Deficiência. Nossos repórteres mostram um local que acolhe essas pessoas aqui na capital. Muito bom dia novamente. A gente começa falando de coisa boa. Alunos que representam o estado em competições nacionais e internacionais de robótica mostram o talento do Amazonas no segmento da tecnologia. Vamos ver. Nesta escola, na zona centro-sul de Manaus, crianças aprendem a programar e construir de uma forma dinâmica. Hoje a gente criou um satélite. Ele é um satélite que detecta meteoritos quando os meteoritos estão caindo na Terra. A atividade estimula a criatividade das crianças. Este grupo criou um robô espião que aciona o alarme em caso de perigo. Ele capta pelo esse fio, manda pra cá e manda pro computador que vai e avisa. Todo mundo se ajuda. É trabalho em equipe. Às vezes tem alguns trabalhos que são um pouquinho mais difíceis que os outros e todo dia vai mudando o trabalho. Então a gente traz basicamente toda a tecnologia que está tendo nos principais países para dentro da sala de aula e eles aprendem de uma forma bem criativa e divertida. Maria Luísa e o grupo dela criaram um robô com sensor que identifica objetos que estão na frente. Mas o nosso Milo, a gente programou ele para mostrar se tem alguma coisa que está na frente dele, ele apita e manda um sinal para a gente. A atividade faz parte do projeto realizado pelo professor Tiago, que fornece aulas de robótica funcional para as instituições. A iniciativa conquistou prêmios nacionais e internacionais. A ideia ela surgiu de uma necessidade. Então a gente viu a necessidade no mercado e a própria educação, onde a gente viu que os alunos eles têm mais tecnologia fora da escola do que dentro da escola. O projeto, além de oferecer um diferencial à escola, a robótica educacional traz também mudança comportamental nos alunos. O protótipo de desmatamento é um exemplo. Quando uma árvore é derrubada, surge um aviso. Da mesma forma, o vulcão, quando está prestes a entrar em erupção, um alerta é acionado. Começar cedo que nem essa galerinha é fundamental para daqui a pouco tempo, quem sabe, figurarem no cenário nacional da robótica, como Marcelo e Luane. Em um ano, essa dupla já conquistou o campeonato regional e o vice da competição nacional de robótica. O segundo lugar rendeu a classificação para o campeonato mundial que acontecerá em junho do ano que vem, em Portugal. Bom, eu tô bem nervosa mesmo, entendeu? É porque é algo, tipo, que eu não esperava. Marcos já é um pouco mais experiente, está no segundo ano. Nós estamos treinando há um bom tempo e acredito que os resultados vêm com nossos esforços, né? Isso é resultado de muita dedicação desses alunos e também do trabalho que os professores têm feito, tanto os professores das áreas básicas quanto das partes técnicas. E olha, pela aula que a dupla nos deu sobre como funcionam os robôs e toda a dinâmica do circuito, as chances de vitória são grandes. Bacana, né? E para muitas crianças as férias já começaram e tem aumentado a procura por colônias de férias aqui em Manaus. É para que esses pequenos possam gastar energia em locais divertidos e seguros. Nessa casa de brincar no bairro Vieira Alves, os pequenos se divertem. Aqui eles encontram espaço e se encantam com as descobertas,
tudo acompanhado por monitoras. Sossego para os pais e alegria para as crianças de 3 a 8 anos que estão de férias. A brincadeira inclui aprendizados para lá de educativos, como colocar a sandalinha no lugar certo. A mãe do Gabriel aprovou. Sim, essa questão do brincar mesmo, de saber dividir os brinquedos com os amiguinhos, fazer amizade desde cedo, é muito importante. Aqui, menininhas como a Mariana brincam de bonecas, de pano, com essas já conhecidas, sabe por quê? Aqui não tem nada de tecnologia, zero. São brincadeiras daquele tempo da vovó, aquele tempo onde as crianças brincavam como crianças. Mas também tem uma parte bem legal, são os obstáculos, e elas aprendem também passando por eles. As cores, o ambiente e os brinquedos encantam. E pisar descalço na terra tem um sabor todo especial. Mas por aqui a consciência ambiental começa desde cedo. Olha só a alegria ao regar as plantas. A programação tem muitas atividades, todas as atividades desenvolvidas pela psicopedagoga, e toda atividade tem um porquê, tem um objetivo. Então, eles estão de férias, estão brincando, mas se desenvolvendo. Brincadeiras ao ar livre, dançar mesmo que seja sozinho, cuidar do jardim e até passar por obstáculos. É dessa forma lúdica e bem divertida que as crianças aproveitam as férias para aprender brincando. Você aí de casa está querendo comprar um automóvel com preço bem mais baixo que de mercado? Então aí vai uma dica, o Detran realiza o último leilão desse ano, é nos dias 13 e 14 de dezembro. A Débora Martins é quem traz os detalhes pra gente na tela dos 6 horas. Bom dia, é exatamente, Mariana, são aí 603 veículos, sendo 180 carros e 433 motocicletas que serão leiloadas nos dias 13 e 14 de dezembro no Leilão Manaus, que fica na Avenida Torquato Tapajós, no bairro Flores. A inspeção visual dos veículos já está disponível durante a semana, também no mesmo endereço, na Avenida Torquato Tapajós, nos horários de 9 às 11 horas da manhã e de 13 às 16 horas. No sábado, o atendimento acontece aí de 9 horas da manhã até às 11 horas. Para conhecer os veículos, é necessário realizar um cadastro nesses endereços que aparecem na sua tela. No dia do leilão, não será possível realizar a inspeção dos veículos. O Detran Amazonas aí já realizou de janeiro a outubro deste ano 4 leilões de veículos removidos, retidos e mantidos no depósito pelo órgão. Antes da realização do leilão, os veículos podem ser excluídos da lista mediante ao pagamento dos débitos pendentes e da retirada do veículo do parqueamento. Mariana. Muito obrigada, Débora, pelas informações, as dicas aí para quem quer comprar carro mais barato. 100 famílias vítimas do incêndio no Educandos, isso foi no ano passado, né? Vão ser beneficiadas com apartamentos populares no residencial Cidadão Manauara 2. A reunião aconteceu ontem no auditório da Prefeitura. Uma tragédia que Manaus não esquece. Por mais de 3 horas, os moradores do bairro Educandos conheceram o inferno através do fogo. Era 17 de dezembro do ano passado. As chamas que iniciaram em uma casa da comunidade começaram através de uma explosão de uma panela de pressão. Quase 700 famílias ficaram desalojadas. Uma realidade que pode mudar um ano depois do desastre. Das 700 e poucas famílias que foram vitimadas ali, algumas deram algum jeito, outras, enfim, eu acabei de prorrogar o aluguel social para os que precisavam. Mas nós vamos entrar com 200 habitações populares, o que é um percentual alto em relação a 700, né? Nesta segunda-feira, cerca de 100 famílias vítimas da tragédia se reuniram na prefeitura para o cadastro que lhes dará o direito de ganhar um apartamento no conjunto residencial Manauara 2, que está em fase de conclusão. Não só de assistencialismo é que essas pessoas necessitam, mas de todo apoio, principalmente voltado a devolver uma nova habitação, uma nova oportunidade através do seu lar. Este é o segundo cadastro realizado pela Prefeitura com as famílias que foram vítimas do incêndio do bairro Educandos. A previsão é que eles recebam a chave dos apartamentos até o primeiro quadrimestre de 2020. Somando tudo, 1.784 unidades habitacionais. Portanto, é um grande programa. E na área de fundiário também estamos avançando com muita força, contemplando aí cerca de 32 mil famílias no final da gestão do prefeito Arthur. Maiara é uma das beneficiadas.
Ela e a família têm vivido com dificuldade nos últimos meses. Como a gente está passando muita dificuldade morando alugado, então tem que aceitar, né? A gente que tem filho, entendeu? Aí a gente aceita. Até setembro do ano que vem, mais 500 casas populares devem ser entregues na segunda fase do empreendimento. E assim como desta vez, outras 100 devem ser destinadas às vítimas do incêndio. Agora eu trago uma super dica de leitura para você, o meu livro de cabeceira no momento. Eu adoro ler, né? Qual jornalista que não gosta? E olha só, No Rastro da Notícia, do querido colega de trabalho, jornalista Roberto Cabrini. O lançamento já é amanhã, viu, gente? 4 de dezembro, às 19 horas, no Manauara, lá na Livraria Saraiva do Manauara. E olha, a gente vai te presentear com o livro, viu? Vai, basta mandar uma selfie aqui pro nosso WhatsApp, que você já está concorrendo. Vai ser uma noite de autógrafos amanhã, lá no Manauara, na Livraria Saraiva. Amanhã a gente vai anunciar o vencedor desse super livro, Grandes Histórias, desse jornalista que serve de inspiração para todos nós. Não perde essa oportunidade não, viu? Todos nós vamos estar lá. Vamos ouvir a mensagem do Cabrini? TV em Tempo e SBT Amazonas apresentam lançamento do livro Roberto Cabrini no Rastro da Notícia. Olá, meus queridos amigos de Manaus, Amazonas. Aqui é o jornalista Roberto Cabrini. Nesse dia 4 de dezembro, eu vou estar aí com vocês, às 7 horas da noite, no Shopping Manauara, na Livraria Saraiva, para o lançamento do meu livro, No Rastro da Notícia, onde eu conto os bastidores com histórias surpreendentes das minhas principais reportagens. Eu conto com a presença de vocês. A organização é da nossa querida TV em Tempo. Vai haver uma rodada de autógrafos, um bate-papo sobre o livro, sobre jornalismo investigativo, e vai ser muito bacana. Até lá! Isso mesmo, a TV em Tempo está trazendo o super Roberto Cabrini aqui para Manaus para o lançamento desse livro No Rastro da Notícia, amanhã às 19 horas na Livraria Saraiva. E a gente aproveita para se conhecer, porque todos nós aqui da TV em Tempo vamos estar nesse super lançamento. Já fez sua selfie comigo? Faz agora, que amanhã eu já vou anunciar quem é que vai ganhar esse super livro No Rastro da Notícia, do querido Roberto Cabrini. Agora eu chamo os meus telespectadores, pessoal que ainda não mandou foto, a hora é essa, tá aí o WhatsApp na sua tela, é o 993276649. Manda a foto pra gente que eu vou mostrar no decorrer do programa. E você vai ver a seguir, a Câmara de Vereadores de Manaus aprova um projeto que garante as mães amamentarem livremente em todos os espaços públicos da cidade. Agora são 6 horas e 14 minutos. Eu volto já já.